com grande alegria que queremos receber todas vocês aqui no grupo do RQC Experience Day. Estou gravando esse vídeo rápido apenas para falar das regras do grupo e da oferta espetacular que estaremos revelando na próxima quarta-feira, durante o dia, né? E você também a oportunidade de você adquirir a participação em condição ultra especial do primeiro lote na quinta-feira das 9 da manhã às 19 horas da noite. Mas é importante que você saiba o seguinte: esse grupo ele foi criado apenas para dar suporte às pessoas que estão interessadas de participar desse grande evento, que vai acontecer no dia 7 e 8 de dezembro no hotel na cidade, hotel Aldeia do Vale, na cidade de Jacareí, em São Paulo, apenas uma hora aproximadamente de Guarulhos, tá? Então, esse grupo é para você tirar suas dúvidas, você pode fazer perguntas sobre translado, sobre hospedagem, alimentação, até aéreo. Nós temos uma pessoa aqui que está nos dando um apoio nessa parte, o Renato. Você pode entrar em contato aqui, qualquer dificuldade que você tenha. Nossa equipe de suporte também está aqui disponível para você, para tirar todas as suas dúvidas sobre esse evento extraordinário, né? Lembrando que é só para comentar sobre isso. Então, nós pedimos que vocês evitem outros comentários, de outras informações. Bom dia, evitem bom dia, boa tarde, boa noite, porque isso enche a caixa das pessoas, as pessoas se incomodam, reclamam. Então, que seja usado apenas para o evento RQC Experiência Day. E o que tiver ligado também é o RQC, a reprogramação quântica celular. Você pode fazer perguntas aqui também, tá? Na quarta-feira, logo no período da manhã, nós estaremos revelando essa oferta extraordinária que nós estamos preparando com muito carinho para você. E só na quinta você terá a oportunidade, das 9 às 19 horas, de adquirir o lote 1, né, do RQC Experience Day com condições extraordinárias. Queremos dizer que nós já temos aí, com lote zero, já temos 40% das vagas já foram comercializadas. Então, está andando muito rápido, o evento realmente tem despertado a atenção de pessoas do Brasil, tem gente vindo até de outros países também. Então, é importante que você tome a decisão. Se você quiser comprar antecipadamente, né, agora na segunda-feira, como tem muita gente procurando, nós estamos possibilitando que você adquira já para garantir a sua vaga, e nós mantemos também a oferta para você que quer adquirir antecipado. Então, se movimente, né? Convide outras pessoas e aproveite essa oferta extraordinária. Eu peço só que você tenha um pouco de paciência, porque esse vídeo nós vamos estar colocando de vez em quando para atender a demanda das novas pessoas que estejam chegando, só para que elas possam saber das regras do grupo e dessas informações, tá? Será uma alegria dar um abraço em você, encontrar você pessoalmente e contribuir para que você eleve seu nível de consciência, dê um salto quântico na sua vida e promova, né, essa tecnologia avançada de autocura que está dentro de você e que você vai poder, a partir de agora, né, com o RQC Experience Days, ter uma experiência disruptiva nessa imersão de 2 dias voltada totalmente para criar as melhores condições para que você possa se curar e evoluir. Aguardamos você lá. Um grande abraço.